Fala pessoal, estamos de volta com a Icle número 145 e essa semana a gente teve várias coisas e muitas coisas relacionadas com Node.js. Então fiquem ligados na Weekly 145, vamos lá! Bom, e como não podia ser diferente, né? Essa semana a gente teve o anúncio da versão 6 do Node.js. Tem um post bem legal lá no próprio site da Node.js.org, onde eles inclusive se chamam de a plataforma open source que mais cresce, atinge a sua versão 6. É muito legal, a gente inclusive fez um post aqui no portal Brasil.js explicando para vocês o que tem de novidades nessa versão 6 do Node. A gente fala principalmente sobre as adições de S6 e S2015, então a grande novidade nessa versão 6 é a cobertura de quase 100% de features, né, de S6 e S2015. Então a gente está quase ali, né, com exceção do uso de módulos, a gente tem a linguagem na versão S6 quase que completa, então, na versão 6 do Node.js. Isso é muito, muito legal e muito animador, assim. Uma outra novidade legal da semana que a gente colocou aqui na Weekly foi o lançamento do DevSpace. Para quem não conhece, DevSpace é um projeto lá do Zeno Rocha, e onde eles anunciaram que agora eles têm versões de Android e iOS. Mas por que isso está aqui na Weekly? A gente achou interessante colocar aqui na Weekly porque a maneira que o pessoal do DevSpace fez isso foi simplesmente ensinar como o pessoal deve adicionar para o seu home screen, tanto no Android quanto no iOS. Eu achei muito legal da parte deles isso. Eles não desenvolveram uma app nativa nem para Android e nem para iOS, mas e sim fizeram vídeos explicativos de como adicionar a app para seu home screen. Boa iniciativa do pessoal do DevSpace. Um artigo inusitado essa semana do pessoal lá do Stripe, mas a gente achou interessante colocar aqui na Weekly até para a gente discutir e para a comunidade brasileira saber o que está acontecendo lá fora, né? Que é o BYOT, ou Bring Your Own Team. É uma maneira totalmente diferente, eu pelo menos nunca tinha visto, de contratação. Sim, e a contratação funciona em forma de time. Ao invés de contratar apenas uma pessoa, tu pode submeter o teu currículo ou o teu time para trabalhar na empresa, no caso o Stripe. Eu achei uma ideia genial, muita gente trabalha junto e pode oferecer, né, a trabalhar numa empresa como o Stripe. Eu achei a ideia bem inovadora e vamos ver qual vai ser o feedback do pessoal do Stripe, se eles vão contratar vários times para trabalhar lá. Acho que essa ideia é bem interessante. Falando em Node, né, nós temos a NodeConf Brasil, que vai acontecer aqui em São Paulo nos dias 4 e 5 de julho. Então é uma baita oportunidade para participar de uma conferência de Node, a primeira conferência de Node, a NodeConf, aqui no Brasil, lá em São Paulo. Não percam! Bom, aqui na parte de artigos nós temos esse artigo no portal Brasil.js falando sobre as novidades então do Node.js V6. Leiam o artigo, testem Node, o pessoal está esperando feedback, essa já é uma versão bem estável, mas testem. E um artigo muito legal do Sérgio Lopes, como sempre, né, do pessoal da Kaelon, agora falando sobre HTTP2 Server Push. Então lá nesse artigo que o Sérgio Lopes escreveu, eles mostram como que eles implementaram o Server Push, né, na Kaelon, como que se faz isso, quais são os benefícios. É um artigo bem legal de ler, como sempre, né, Sérgio Lopes e o pessoal da Kaelon mandando muito bem. E esse artigo meio filosófico, digamos assim, é o Wittgenstein Beetle no desenvolvimento de software. Bem interessante da lida, é um artigo em inglês, mas fala sobre uma abordagem meio filosófica assim, no desenvolvimento de software. Vale a pena dar uma conferida. Ele fala muito sobre a opinião de um desenvolvedor e de outro desenvolvedor, que às vezes podem estar falando sobre a mesma coisa, mas no fundo cada um tem a sua percepção. Então isso aplicado a paradigmas de desenvolvimento, né, e de metodologias de desenvolvimento pode gerar algum tipo de conflito. Então achei bem legal esse artigo, apesar de ser filosófico e não técnico. E mais um artigo do pessoal do NPM, especificamente o Laurie Voss, que palestrou aqui no Brasil.js no ano passado, ele é o CTO do NPM. E mais um artigo onde ele mostra os números do NPM, é bem legal ver os gráficos e eles chegam num número real lá,
de quantos usuários o NPM tem. Isso, e é bem legal ver os números do NPM, que são bem expressivos, passam de bilhões de acessos de uso de módulos que estão lá no NPM. Bem legal dar uma olhada nesse artigo. E a Sarah Soden, que é conhecida por fazer vários artigos sobre CSS, SVG, fez um artigo então mostrando como migrar os font icons para SVG. Então, né, os font icons já são os patinhos feios aí da web, então aqui ela mostra como fazer, como trocar esses font icons para SVG. Continuando falando sobre SVG, tem um artigo em inglês falando sobre como criar logos SVG responsivos. Mas o William Justin, sempre ligado aqui na Weekly, acabou comentando que ele também já fez um artigo sobre isso, inclusive está mais completo do que esse artigo em inglês. Então está aqui na Weekly o artigo dele, que é do ano passado, sobre como fazer um logo SVG que seja responsivo. Dá uma conferida lá. O William Justin também sugeriu um artigo bem legal sobre unit test em JavaScript. E também uma apresentação, né, uns slides sobre acessibilidade e performance. E o último link aqui é sobre a carreira front-end, né? Um desenvolvedor brasileiro fez um guia, né, com a opinião dele sobre o que é necessário para entrar nessa carreira, como que é a carreira front-end. Então vale a pena dar uma conferida lá no projeto que ele colocou no GitHub. E a frase da semana é do Ryan Dahl, que, para quem não sabe, é o criador do Node.js. E ele diz que a única coisa que importa no desenvolvimento de software é a experiência do usuário. Então é isso, pessoal. Chegamos ao fim da Brasil JS Weekly número 145. Espero que vocês tenham gostado. Continuem sugerindo os links via GitHub. Se inscrevam aqui no canal, se inscrevam na Weekly por e-mail. Não se esqueçam da Brasil JS Conf, da NodeConf, de todos os outros grandes eventos de tecnologia front-end, JavaScript, back-end, CSS, tudo que acontece no Brasil. É sempre importante participar de eventos. E nos vemos na próxima. Até mais!